Por que que é mais fácil acreditar no negativo? Por que que é mais fácil atrair o que você não quer? Por que que você continua atraindo as coisas que você não quer? Sabe o que é? Que no negativo a gente acredita. É aquele lance que eu falei da outra vez sobre as repetições. A gente fica repetindo mais, a gente cria expectativa, a gente pensa nisso com mais frequência, a gente sente isso com mais frequência. Então, tem um exemplo bem legal do Abraham Hicks, num dos livros deles, da Esther e Jerry Hicks. Eles falam da pessoa. Imagina que você está indo fazer compras, e aí você está passeando, aí você vê uma lâmpada. Nossa, que lâmpada horrorosa! É muito feia essa lâmpada, muito feia mesmo. Você fica impressionado com a feiura daquela lâmpada e você fica dando atenção para aquilo. E aí você compra a lâmpada. Um pacote aí que eu vou levar. Aí você continua passeando e vê o tapete mais horrendo, mas muito feio esse tapete, muito horroroso esse tapete. E você acaba, compra também o tapete, porque você fica assim, achando super horrível e você leva para casa. Aí você vê um sofá super desconfortável, cor horrorosa, mas é muito feio esse sofá e você compra o sofá. Aí você chega em casa, você vai comprando, vai continuar isso, né? Você chega em casa e você se depara com um monte de coisa horrorosa, muito, muito, um monte de coisa feia. Sua casa tá cheia de coisa feia e você se pergunta assim, por que que tem esse monte de coisa feia aqui na minha casa? Por que que eu não tô achando nada disso legal? Então é isso, é porque você fica, né? Você fica dando tanta atenção para o que você não quer e você acaba atraindo aquilo, porque o seu foco está naquilo, o seu sentimento está naquilo, você está investida em não querer aquilo. Então você acaba, a sua energia está vibrando a mesma energia daquilo que você não quer, então você começa a atrair mais essas coisas. Então você está sentindo, está focando naquilo, está vendo, está conversando sobre isso, está mostrando como que é, olha só esse negócio que é muito feio, que eu não quero e se acaba levando para casa. Então, para parar de fazer isso, parar de dar atenção para o negativo e começar a dar atenção para o positivo, a gente tem os exercícios do diário, de todo dia se colocar naquela situação de repetição do que você quer, de dar atenção para o que você quer, ignorar o que você não quer, se livrar dos pensamentos que já acontecem com frequência das coisas que você não quer, focar no que você quer, criar o que você quer. Assim sim. Chegar em casa tem só coisa bonita. Tchau.